Ó. A língua, deixa eu ver a língua. Deixa eu ver a língua. Não, na sua mão não, cara. Vai. Depois vai ter que lavar, porque vai com um pouquinho devagar. Não, devagar. Dó, tá sangue laranja. Gostoso? Vai, vê se pouquinho. Deixa eu ver, vai. Uai, gostou. Ele faz limão, Léo? E ele tá comendo. Não, gente. Ah, vai ter que falar. Vamos. Agora vai ter que... Mancha mesmo, viu? E olha aqui, não fez careta nenhuma. E o Diego? Vamos ver o Dieguinho. Vai, Diego.